Desde a primeira edição, o Instituto Takemusso está aqui apresentando essas dicas a respeito do Aikido intermediário, que são fruto da experiência de 53 anos que eu venho desenvolvendo, praticando Aikido. Não é só aqui no Brasil, mas no exterior. Eu conheci muitos professores, muita gente, muita informação que a gente tem. E dessa, dessa toda essa, essa gama de experiências, a gente pensou pontos aqui, pontos lá, que podem ajudar muito você a fazer o seu Aikido aí na sua academia, né? É muito importante lembrar que há três tipos de Aikido. E existe o Aikido básico, que provavelmente nós vamos fazer uma série com o sensei Alexandre Bull. Existe o intermediário, que eu estou fazendo agora, dando essas dicas. E depois tem o superior, que é onde há o uso mais, é, mais forte da energia aqui. né? A primeira parte ela é mais é, coreográfica, vamos dizer assim. Depois tem essa parte intermediária, que usa um pouco a conexão. E depois a parte adiantada que usa a energia aqui. Não se esqueça de clicar aí no sininho, porque assim você vai receber as próprias edições automaticamente, quando elas forem publicadas, com as dicas que você vai poder usar no seu dojo. Não deixe de participar, de assistir o nosso canal. Se você é aikidoísta ou praticante simpatizante do Aikido, você vai encontrar nesse canal os, os grandes mestres do Aikido Mundial. É que você pode assistir e pode absorver esse conhecimento assistindo essas, essas películas. São, são filmes muito especiais que a gente escolheu a dedo. Muito bem. É, suponhamos que a pessoa vem pegar você com a mão esquerda. Você faz isso. Ou seja, é, você aproveita o chicaco, o ponto fraco da pessoa, né? Mas não faça força, você relaxa, ele vem. Ó, você absorve e projeta a energia. Não é para fazer força. aí do básico usa coreografia, a pessoa cai de maduro. Mas aí que do intermediário já não pode mais. Você tem que usar a conexão. Né? Aí. Aí. Já projeta o Ki. Né? Aí, aí que sai. Esse você pode usar para, outros, para outras direções. Pode usar para cá também. Pode usar para lá. Pode usar para trás, mas a ideia é sempre relaxa e essa é? conexão é a, é a chave do aí que do intermediário. Você quer mais informações? Clique no sininho e regularmente elas chegarão automaticamente para você. O mestre Wagner Bu. Formou mais de 400 faixas pretas oficiais, todos registrados na Central Mundial em Tóquio. Foi o primeiro latino-americano a receber o título de Shihan, PHD de Aikido. Ministra curso de aperfeiçoamento para faixas pretas de qualquer estilo, desde que filiados a organizações reconhecidas pelo Aikikai de Tóquio. Inscrições pelo fone, DDD11 nove, sete, meia, cinco, quatro, oitenta, quinze.